Hoje é o segundo dia da Festa da Imaculada Conceição, a conhecida Festa do Morro, lá na Zona Norte de Recife, em Pernambuco. E a gente começa agora falando com a Simone Oliveira, que está lá acompanhando tudo, né? Trazendo tudo a tempo e a hora para a gente. Está muito bem acompanhada, pelo visto, né, Simone? Boa noite. Olá, Casey. Muito boa noite a você. Boa noite a todos. Eu estou muito bem acompanhada pelo reitor do Santuário do Morro da Conceição, o missionário redentorista, padre Emerson Borges, que junto com toda a comunidade do Morro da Conceição e tantos amigos que colaboraram para que hoje chegássemos ao segundo dia da festa da Imaculada Conceição do Morro. E eu já começo uma interação com o reitor do Santuário, já fazendo uma pergunta: vai ter festa do morro, padre? Boa noite. Boa noite, Simone. Boa noite, Casey. Vai ter festa, sim. E já começamos ontem com a procissão da bandeira. E hoje é o primeiro dia da novena solene. E o nosso coração só se enche de alegria. Depois que tudo que passamos, agora é tempo de celebrar. Celebrar a fé, celebrar a nossa devoção à Nossa Senhora. E aqui nesse lugar mais alto da cidade do Recife, será o lugar do encontro do povo de Pernambuco, de Recife, região metropolitana e, por que não, do Brasil, para vir aqui celebrar conosco esse momento tão importante. Olha, Casey, aqui na região metropolitana, no Recife como um todo e também pela imprensa nacional, foi grande a repercussão da procissão da bandeira que a gente consegue ver aí através das imagens. Padre Emerson Borges veio durante toda a caminhada da procissão e eu queria saber do senhor, padre, qual a sua emoção, como foi ver pela Avenida Norte, que é a principal via da procissão da bandeira, o que passou na cabeça do senhor naquele momento, enquanto pensávamos lá em agosto, quando tudo aconteceu aqui no santuário, e saber que a festa do morro está acontecendo e está viva ainda este ano, que foi um ano tão, tão marcado para todos nós. Foi uma experiência muito bonita, porque a gente vai vendo no rosto de cada devoto que estava lá na procissão e aqueles que ficam em torno de toda a Avenida Norte, esperando o andor passar para fazer as suas homenagens e ver no brilho das pessoas, né? Essa felicidade, esse carinho com Nossa Senhora e saber que, diante de tudo que a gente passou, a gente estava ali iniciando essa peregrinação, essa fé. E nessa procissão da bandeira, renovar a nossa confiança e a nossa devoção à Nossa Senhora. Então, foi um momento muito bonito. Muita gente na Avenida Norte ontem. Fizemos uma bonita expressão de fé do povo aqui do Recife. E é um convite todo especial. Essa procissão da bandeira foi para anunciar para a cidade do Recife que a festa do morro começou e nós queremos convidar a todos a participarem. Foi bonito ver ontem. São 11 dias de festas e dezenas de missa, além de confissões, também o novenário inteiro. É uma programação intensa, né, padre? É, nós começamos o dia aqui no santuário bem cedo, né? A primeira missa começa às 7 da manhã e as atividades começam um pouquinho antes, claro, para organizar tudo. E só vai parar quase 11 horas da noite, onde a gente para tudo aqui para que descansar um pouco para no outro dia começar tudo novamente. Esse ano é um ano muito simbólico. Quando a gente fala não só dos 120 anos aqui da Festa do Morro, junto com a comunidade, mas também quando a gente fala da homenagem que foi feita já na abertura da festa. A gente vai trazer um VT daqui a pouco, que a gente fala sobre isso, mas eu queria ouvir do senhor, né? Essa homenagem para essas pessoas, o impacto que isso trouxe para toda a cidade do Recife, como fica, né, o senhor enquanto coração de reitor, né, à frente aqui do santuário, de lembrar essas pessoas que viraram os verdadeiros mártires aqui do nosso santuário? É verdade. Nós já trazemos na procissão da bandeira já essa homenagem para dizer que Dona Maria e seu Antônio fazem parte dessa história de 120 anos. Uma vez que eles tinham esse vínculo com o nosso santuário, não só pela assistência da pastoral social, mas também por serem pessoas devotas de Nossa Senhora. Então, no andor, nós trazemos a imagem dos dois em fotografias para dizer que nós queremos homenageá-los, trazer a sua memória para aqui, para essa festa, e juntos celebrar essa vida que é uma vida eterna, né? Onde todos nós um dia iremos nos encontrar. Mas até que isso aconteça, estaremos aqui celebrando e trazendo também a memória não só dos dois, mas de tantos outros que passaram por essa experiência.